Amém, graças a Deus. Aqui em Eclesiastes, no 11, na Almeida Corrigida, na última parte, diz assim: mais que o tempo e a sorte pertencem a todos. Todas as vezes que você encontra a palavra sorte na Bíblia, a tradução dessa palavra é bênção. Então, o tempo e a sorte, bênção, pertencem a todos. O que acontece com algumas pessoas? Elas se envolvem com a vida, com os problemas, com as situações. Às vezes, elas se habituam a pensar de uma determinada maneira e elas agem como se elas tivessem menos seu dia, menos horas, e como que elas não tivessem a menor chance de vencer. Então, muitas pessoas, elas agem dessa maneira. Se o dia tem 24 horas, todos têm 24 horas. O problema é que alguns utilizam muito mal essas horas. E aí dizem que não tem tempo, que não conseguem fazer, mas porque elas perdem tempo. Elas são desfocadas, elas se envolvem com coisas que não acrescentam. Muitas pessoas passam um dia fazendo coisas que não estão levando elas a construir nada. Absolutamente nada. Aquilo que a Bíblia fala de disciplina, em Hebreus, não existe na vida delas. Então é mais fácil dizer, eu não tenho tempo. Não, você administra mal o seu tempo. Porque o tempo, o mesmo tempo, todos têm. Todas as pessoas têm, o seu dia tem 24 horas. Então, se você desperdiça o seu tempo, as oportunidades que você tem na sua vida, é bem diferente de dizer que você não tem tido tempo para fazer, ou você não tem tempo, isso e aquilo. Aqui cabe a má condução da vida. O tempo e a sorte pertencem a todos. Todos têm acesso, têm possibilidade de viver as bênçãos. A questão é, o que você está fazendo com o seu relacionamento com Deus, se esse relacionamento existe? Qual o comportamento de fé que você tem tido? Porque é muito mais fácil dizer, eu não tenho tempo, eu não tenho sorte, do que dizer, eu desperdiço tempo e eu jogo as minhas oportunidades fora. Eu não tenho tempo. Eu não tenho sorte. Na minha vida não acontece. Não. O tempo e a sorte pertencem a todos. Pertencem a todos. Você tem 24 horas o seu dia e todas as bênçãos que estão dentro da palavra de Deus são para você também. Todas. Não existe uma promessa que você não tenha direito. Ou que uma pessoa na face da terra não tenha direito. Todos têm direito. Como o seu dia tem 24 horas, todas as promessas também te pertencem. Pertence a você. Agora, da mesma maneira que as pessoas desperdiçam o dia delas, elas desperdiçam suas bênçãos,
suas oportunidades, com a má condução, com um relacionamento, ou não tendo um relacionamento com Deus, tendo a oportunidade de agir a fé, não agem a fé. É mais fácil apresentar desculpas e justificativas para aquilo que a Bíblia já deixa claro. Você pode falar o que você quiser, mas o tempo e a sorte, as bênçãos, pertencem a todos. Se você joga fora o seu tempo, isso é culpa sua. Se você joga fora as oportunidades de vencer, a culpa é sua. Se as bênçãos, se as promessas estão aí e você não vive, você deve procurar na sua fé, no seu relacionamento com Deus. Você deve procurar dentro de você e não fora mais. Por que que o fulano faz tanta coisa no dia? O dia dele rende tanto. Certamente ele deve ser bem disciplinado. Ele não deve perder tempo com besteiras. Por que que a vida evolui? A vida dele só está andando, um ano é melhor do que o outro, e a minha não. Certamente ele dá passos ousados de fé, ele tem um nível de comprometimento que você não tem. Ah, não pode ser assim, mas é assim. Tem que ter outra explicação. A explicação é essa. Se eu jogar o meu tempo fora, o tempo voa. O dia pode terminar e eu não ter feito nada de produtivo. Se eu jogo todas as oportunidades que eu tenho na minha vida, uma como essa de jejuar e orar, de dizimar, de ofertar, de se comprometer com Deus, enquanto algumas pessoas estão das 9 da manhã até agora em jejum, algumas já quebraram. Eu não tenho sorte, não. Você não tem comprometimento, é diferente. Você tem direito a todas as bênçãos. Acontece que a pessoa não vai viver as bênçãos se ela não se comprometer. Se ela não crer, se ela não der os passos que são necessários de fé. Eu quero prosperidade, mas eu não dizimo, eu não oferto. Você tem direito a todas as promessas de prosperidade. Mas se você não dizima e não oferta, não espere vivê-las. Você tem direito a todas as promessas. Todas elas. Eu não contei, mas há estudiosos que garantem que existem mais de 8 mil promessas. Sabe o que significa 8 mil promessas de bênçãos, de vitórias? Eu não estou vivendo nenhuma delas. Por que será? Eu não tenho sorte. Por que será se o tempo e a sorte pertencem a todos? O tempo e a sorte pertencem a todos. Por que que a vida do fulano, ele tem sempre um testemunho novo para dar, e a vida dele é tão próspera, ele tem uma cara de prosperidade, como dizem aí no mundo, a cara da riqueza. E eu? Será que não seria bom você sentar com essa pessoa e perguntar o que é que você fez para vencer? O que que você fez? Mas não me esconda nada. Certamente, essa pessoa vai dizer, eu estou assiduamente nas reuniões, eu estou comprometido com a obra de Deus,
Eu sou dizimista e se ele é muito próspero, você pode saber que ele é um ofertante, mas ofertante corajoso. Porque Deus não vai colocar coisa grande nas mãos de gente avarenta. Deus não coloca coisas grandes nas mãos de gente que vive procurando um problema, uma questão para criticar, para apontar o dedo. Deus não vai colocar coisas grandes nas mãos de gente crítica, de gente que vive criticando, avarenta. Deus não coloca. Se uma pessoa não é fiel no pouco, não pense que ela será colocada no muito. As pessoas que vão além são as pessoas que, quando elas não têm de onde tirar, elas são fiéis até o fim. Elas dizimam, elas ofertam e elas estão sempre dando passos ousados de fé. Sente com essa pessoa que vem prosperando e pergunte a ela se não é isso que ela tem feito. Você tem compromisso com a obra? Sim, eu faço a obra. Ele vai dizer isso para você. Você está mais de 3 vezes por semana na igreja? Sim, eu estou. O meu mínimo. É o mínimo. Você é dizimista, ofertante fiel? Fiel. Você faz ofertas ousadas? Pergunte a essa pessoa se ela é muito próspera, se ela faz ofertas ousadíssimas. Eu tenho 100% de certeza que ela vai dizer, eu faço ofertas ousadas. Mas ousadas. Você tem mais do que o suficiente? Tenho. O que você faz para ter mais do que o suficiente e ter uma vida, como a Bíblia diz, esplêndida, regalada, vida abundante? Você parece feliz? Você parece realizado? O que você tem feito? Eu tenho me comprometido com Deus. Eu não tenho dúvida que a pessoa vai te dar essa resposta. Eu tenho me comprometido com Deus. Porque quanto mais uma pessoa se compromete com Deus, mais ela é abençoada. Você pode apresentar N desculpas e justificativas para não se comprometer. Todo mundo tem uma. Eu moro longe. Tem um monte de gente que mora muito longe, mas decidiu se comprometer com Deus. Ah, eu ainda tenho dívida. Vai continuar tendo, se não passar a dizimar e ofertar. Ah, é que tudo para mim é difícil, sabe? Eu tenho criança pequena, sabe? Eu tenho dificuldade, sabe? Eu trabalho. Ah, o mundo não trabalha. Todos os outros não trabalham. Nós não trabalhamos, só algumas pessoas. Não. Quando uma pessoa quer, quando eu comecei no Senhor, eu ia a pé, quando consegui, tinha um tostãozinho, pagava um ônibus até lá, eu fui empurrando carrinho, eu fui com o Fernando na barriga, eu fui sozinha, e meu marido não tem apoio, o meu também não dava, nenhum. Ninguém me ajuda. Ah, por muito tempo eu também não tive ajuda. Também não tive. Então eu posso te apresentar várias pessoas que não tiveram ajuda, que tiveram que andar distâncias longas, que não tinham como ir, como fazer, e elas queriam vencer, vencer. Era tão importante como respirar. Quando vencer, quando vencer, se torna tão importante quanto respirar. A pessoa faz o que é preciso. Ela se doa. Ela para e pensa, peraí, tem mais de 8.000 promessas. Eu posso vivê-las. E eu quero vivê-las. O que é que eu tenho que fazer? Eu vou fazer o que é preciso.
Eu não vou ficar me escondendo atrás de alguém, apresentando justificativas, tentando me apoiar em alguma desculpa vazia. Dizendo que para a vida do outro foi mais fácil. Porque tem muita gente dizendo isso. Acho que para a vida dele foi mais fácil, porque para mim é muito mais difícil, para mim é muito difícil. Acho que para ele foi mais fácil, sempre. É impressionante como quem não vence adora. Porque não faz por onde? Porque o tempo e a sorte pertencem a todos. É impressionante como essas pessoas adoram apontar o dedo em riste e dizer, para ele foi mais fácil. Por isso ele venceu. Eu não venço porque para mim é difícil. Não, você não vence porque não se comprometeu com Deus como se deve comprometer. Não tem dado os passos de fé. Se o seu tempo está passando e você não consegue produzir nele, é porque ele está sendo desperdiçado. Sorte é bênção. Todos têm acesso às bênçãos. As bênçãos pertencem a você também. E quando uma pessoa se compromete com Deus, ela dá os passos ousados de fé. Ela age a fé dela. Ela passa a se disciplinar. Ela passa a dar condições a Deus para que as promessas sejam materializadas na vida dela. Ela começa a viver um outro resultado. Ela começa a viver uma outra vida. A vida dela vai mudando, vai tomando um outro curso. Um outro curso. Ah, eu estou na igreja já há 10 anos, há 12 anos. E eu não sei porque isso está acontecendo comigo. Olhe para o seu comprometimento. Você é contínuo em Deus? Enquanto as pessoas, tem muitas que são continuistas, alguns dão um passo e para, dá um passo quente. Só. É igual quando alguns pais deixam os filhos, são criados de qualquer maneira sem disciplina. Aí amanhã os filhos tomam o pior rumo da vida. Eu não sei por que isso está acontecendo. Por que você não disciplinou quando eram pequenos? Ensina o menino o caminho que deve andar. E quando envelhecer não se desviará dele. Você quer filhos bem treinados? Treine enquanto mamam. Porque um dia eles vão andar com as próprias pernas, eles vão ter opiniões. E se você não tiver treinado o espírito, a cabeça, para pensar certo, eles vão tomar outro rumo. Você não dá disciplina aos seus filhos, não reclame amanhã. Você não ensina eles te respeitarem, não reclame amanhã. Eles fazem o que eles querem, não reclame amanhã. Não venha dizer, Deus, por que isso está acontecendo comigo? Porque você não usou a vara quando precisava. Você não castigou quando precisava. Você não corrigiu quando precisava. Você não colocou limite quando precisava. Era necessário, você não pôs limite quando era preciso. Você usou aquela ladainha mundana. Ah, eles precisam ter as próprias experiências dele. Vai chegar a hora. Chega a hora para todo mundo. Mas tem um tempo que é você que educa, é você que conduz, é você que diz não, sim, esse caminho não, é para cá. E isso traumatiza, não, o que traumatiza é falta de correção. É isso que forma esse bando de gente, de jovens desequilibrados, tiranos, que não respeitam os pais, que não têm liderança nenhuma, perdidos. Não pense, eu tenho um filho de 27 anos e um outro de 25. Que eu adotei naturalmente. Um com 10, outro com 12. Fica mais fácil assim. Não me respondam. Porque eu não aceito desrespeito. Não foi isso que eu plantei. Pode ter 50. Que pode ter certeza que se me desrespeitar, não vai ficar de qualquer maneira. Não admito. Eu sou a mãe. Eu criei, dando todos os bons exemplos que eu pude.
Você pode sentar com eles e eles são muito francos. E pergunte isso da sua mãe. Se eles têm isso aqui para falar de mim. O que você pegou da sua mãe? Porque se eu dissesse a eles, é sim, é sim. Se eu dissesse não, é não. Eu podia estar arrebentada, mas eu ia cumprir com aquele sim que eu dei, porque eu queria que eles tivessem respeito pela minha palavra. Vocês têm que respeitar a minha palavra. Eu sempre disse isso aos meus filhos. Credibilidade é tudo nessa vida. E você começa a ter uma credibilidade dentro da sua casa. Porque se você não tiver lá dentro, você vai ter aonde? Fora. É lá dentro que você começa. Eu quero isso, eu quero aquilo. Eu quero um relacionamento feliz. O que você faz para esse relacionamento ser abençoado? Porque não dá para suportar a gente chata. Aí a pessoa é chata 24 horas por dia e quer que o mundo tolere ela. A Bíblia fala disso. E assim por diante. As pessoas querem tantas coisas, mas elas têm direito, acesso, condições, é para todos. A Bíblia garante para todos, tempo e sorte pertencem a todos. A Bíblia manda a gente agarrar ao máximo as oportunidades. A palavra do Senhor nos estimula a ir além. Aqui mesmo, em Eclesiastes 11, que não dá tempo de eu ler, mas está lá, atira o teu pão sobre as águas, dê passos de fé, porque depois de muitos dias você vai encontrar planta, planta de dia, planta de manhã, planta à tarde, porque você não sabe qual das duas produzirão, se as duas, você pode colher de manhã e à tarde, o que você plantou de manhã à tarde. A palavra de Deus nos estimula a crescer, a ousar, a dar passos de fé, não fique parado, use a sua fé. Eu acho maravilhoso. Tudo que vier, aqui em Eclesiastes também, tudo que vier à tua mão para fazer, faça com toda a força da tua vida. Porque depois que morrer acabou, não tem mais o que fazer. Eu amo o quanto a palavra de Deus nos motiva a coisas grandiosas. Ela nos motiva a coisas maravilhosas, a dar passos ousados de fé. A palavra de Deus nos motiva. A palavra de Deus nos motiva. O tempo e a sorte pertencem a todos. É para mim. É para você, é para todos nós. Todos nós podemos viver a glória de Deus. Desfrutar de todas as promessas. Todos nós temos a mesma quantidade de tempo. Todos nós. Aí, está aqui, o que você vai fazer com essa palavra? O tempo e a sorte pertencem a todos. O seu dia tem 24 horas, se você começar a usar ele direito, você vai produzir muito. Todas as bênçãos que estão na palavra de Deus, você tem direito. Você pode viver. Você pode, você tem direito. Você pode, se você der os passos certos, de fé, se você se comprometer com Deus, se você se posicionar em Deus. Diga comigo, o tempo e a sorte pertencem a todos. Diga, todos podem vencer. É direito de todos, diga isso comigo. Em nome de Jesus. Coloque a sua mão no coração por um momento. Pense a respeito disso. Eu sei que estamos algumas horas em jejum, mas pense a respeito disso. O tempo
e a sorte pertence a todos. É para mim, é para você, para todos nós. Todas as bênçãos. Acontece que ninguém vai viver as promessas de Deus se não fizer por onde. Como uma pessoa pode estar desperdiçando todas as suas horas do dia? Muitos estão desperdiçando suas bênçãos, suas oportunidades, jogando fora as promessas, abrindo mão, deixando, porque se você buscar, você vai viver também. Se você buscar, você vai desfrutar. Se você buscar o Senhor, se você der condições, é só você pegar da mesma maneira. A Bíblia usa o exemplo perfeito, o tempo e a sorte. Você, seu dia tem 24 horas. Você não tem 22, nem 20, nem 20, você tem 24 horas, seu dia tem 24 horas. Então, da mesma maneira, as bênçãos do Senhor são para você. Você pode estar desperdiçando tempo, desperdiçando todas as bênçãos, e poderia estar vivendo todas elas, mas não é só dizendo o que quer. É necessário comprometimento, renúncia, mudança interior, passos de fé. Querer realmente estar em Deus, ter um relacionamento com Deus. Eu quero que você repita isso dentro do seu espírito agora. O tempo e a sorte pertencem a todos. O tempo e a sorte me pertencem. O tempo e a sorte pertencem a todos. Espírito Santo, eu oro ao Senhor para que esta palavra realmente entre com entendimento. E que nenhum saia daqui com os mesmos argumentos, desculpas justificativas, que nenhum saia daqui da mesma maneira. Mas que cada um, meu Deus, nesse momento absorva, com devido entendimento, com o entendimento que o Senhor tem para cada um, que na verdade não há nenhuma complicação nisso. Se cada um de nós fizermos o que o Senhor espera, também viveremos. Toma decisões aí na sua vida. Você que vive dizendo que sua vida sentimental não vai. Você tem esperado por Deus? Ou você se deita com o primeiro ou com a primeira que aparece? Não pense que a sua vida sentimental vai prosperar dessa maneira. Você tem que esperar por Deus no temor. Minha família está de pernas para o ar. Comece a colocar os limites e a ordem que é necessária. Até porque a Bíblia diz que tudo deve ser feito com ordem e decência. Você quer prosperar financeiramente? Dizimista, ofertante, votos sacrificiais, ofertas sacrificiais, tem essas coisas todas precisam fazer parte da sua vida. E assim por diante. Você quer uma vida abençoada, relacionamento sério com Deus? Não pode ficar com Deus. Eu estou ficando. Não, você tem que casar com Deus. Você tem que casar. Você tem que assumir um relacionamento seríssimo com Deus. E quanto mais rápido essa decisão for tomada de viver para Deus com seriedade, com Deus, viver um relacionamento sério com Deus, mais perto de viver o que você sonha também você vai ficar. Você vai chegando. Você começa a plantar boa semente, você vai naturalmente logo colher. Porque o que a gente planta é o que a gente colhe.
Muitas pessoas estão colhendo exatamente aquilo que elas têm plantado. Elas plantaram negligência, imprudência, falta de compromisso, relaxo. E elas estão colhendo isso. Elas não levam a sério aquilo que elas ouvem dentro da igreja. A palavra vem, elas passam por cima. Então elas estão colhendo o resultado disso. À medida que uma pessoa se compromete com Deus e passa a dar os passos certos que a palavra ensina, ela passa a colher também. Em nome de Jesus. Senhor, eu agradeço muito por tudo e tomo posse de tudo que o Senhor tem para nós. E que essa palavra possa realmente levantar a cada um. E que vencer seja como respirar. E que ela faça tudo que é necessário, que é preciso no Senhor, porque não adianta nada, alguns estão fazendo tudo na carne. Que ela comece a fazer tudo no Espírito, para que o Senhor a abençoe. Porque é isso que vai acontecer. Quando as coisas são feitas no Espírito, as coisas acontecem. Muitos estão fazendo muito, mas é na carne. Então nós precisamos entender que essas bênçãos só chegarão até nós fazendo, realizando, agindo no Espírito. E eu peço que todos entendam isso, meu Deus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus Cristo. Deixa eu ler essa passagem. Pois recebi do Senhor o que também lhes entreguei, que o Senhor Jesus, na noite em que foi traído, tomou o pão. E tendo dado graças, partiu e disse: isto é o meu corpo que é dado em favor de vocês. Façam isto, aleluia, em memória de mim. Aleluia. Estendam as mãos, vamos consagrar. Ó Deus de Israel, neste momento, Senhor, eu consagro este vinho e suco de uva, esse pão. Eu consagro nesse momento e abençoo para que o teu povo, ao ingerir, ao beber, sejam abençoados, renovados, vivificados. Recebam as suas bênçãos, que a maior delas, meu Deus, é o entendimento interno do que se precisa fazer para agradar o Senhor. É um desejo de agradar o Senhor. O desejo de agradar o Senhor tem que ser maior do que o desejo de agradar a si mesmo, agradar alguém. E que isso aconteça no interior de cada um. Que essa pessoa deseje desesperadamente agradar ao Senhor. E que ela saia daqui com esse entendimento. O tempo e a sorte pertencem a todos. E eu vou fazer tudo o que eu tenho que fazer para usar bem o meu tempo e bem todas as minhas bênçãos. As bênçãos que me são de direito. Eu tomo posse disso e abençoo. E consagro agora, amém. Amém e amém. Tendo dado graças, partiu o pão. Serviu o vinho, o suco de uva, e todos foram muito abençoados. Eu vou pedir aos obreiros que sirvam mais uma vez a ceia. A todos, não comam agora, vamos comer juntos. Em nome de Jesus. Lá na cruz, meu passado, minhas dores e aflições. Por amor a
E ela se compromete com o reino de Deus. A história de vida dela toma outro rumo. Você pode ter 500 anos de fé. Você decidir fazer as escolhas certas em Deus hoje, sua vida vai tomar um outro rumo. Cura minhas feridas, pra você pedindo, vencer é uma tarefa interna. Porque as coisas mudam dentro de nós, elas mudam fora. Preciso de um milagre. Tem misericórdia de mim. Quebra as correntes. Quebra as correntes. Cura minhas feridas. Cura minhas feridas. O grito já foi dado. O grito já foi dado na cruz. Lá na cruz. Meu passado, minhas dores, meu e aflições. Passado, minhas dores e aflições. Lá na cruz. Nova vida, nova história. Nova vida, nova história. Sangue derramado. Sangue derramado. Sangue derramado. Preço que foi pago. O preço que foi pago. Por amor a mim. Por amor a mim. Poderes ou palavras? Se compara, se compara ao grito que foi dado. Grito que foi dado está consumado. Está consumado. Foi dado. O grito já foi dado na cruz. Lá na cruz. Você tem nas tuas mãos o que eu chamo de liberdade. E isso é verdade, porque quando nós tomamos posse de tudo que foi conquistado na cruz, você não vive mais de forma escrava. Você não aceita mais uma mente escrava. Uma vida estagnada. Você não aceita ser conduzido por sentimentos miseráveis, por religião, ou emoções. Você passa a ser conduzido por Deus. E toda pessoa que tem a vida dirigida por Deus se torna uma pessoa abençoada, porque ela vence todos os obstáculos. E isso é tomando posse do que foi conquistado na cruz. Jesus veio com propósito e nos ensinou o que é viver com propósito. Jesus superou, resistiu, numa postura firme, se esvaziou, como diz a Bíblia. Nada o fez perder o foco. Ele queria vencer. Ele veio para vencer o diabo. E ele venceu o diabo. E nos deu poder sobre o diabo. Mau exemplo, Senhor. Ele nos deu o exemplo de como vencer, é resistindo até o fim. Ele foi criticado, ele foi caluniado, ele foi atacado, ele foi odiado. Ele foi sentenciado à morte e nada o fez recuar. Ele não teve medo de nada, ele nos ensinou isso. Ele não recuou em nenhuma situação, ele fez o que era preciso. Por isso foi glorificado. Todas as pessoas que fazem o que é preciso, elas são abençoadas.
elas vivem uma glória ainda maior sempre. O tempo e a sorte pertencem a todos. Sai daqui com esse espírito. Eu vou mudar as coisas na minha vida. Eu vou usar bem o meu tempo. E eu vou tomar posse de todas as bênçãos e promessas que eu sei que são minhas também, que me pertencem. Eu vou viver, eu vou fazer o que é preciso. Porque eu quero isso. Eu não vou mais estar encerrada a partir de hoje. Desculpas, justificativas. Vou jogar fora minha sacolinha de desculpas. E eu vou fazer o que é preciso. E eu sei que Deus vai me honrar. Porque é para mim também. Tomai e comei. Este é o meu corpo que é partido por vós. É o meu sangue que é derramado por vós. Fazer isto em memória de mim. Disse o Senhor Jesus. Comei, bebei e sejam todos abençoados e renovados. Em nome de Jesus Cristo. Comam e bebam. Deus é. Não há. Por não
agradeço ao Senhor por essa oportunidade. Obrigada, meu Deus. Muito obrigada por tudo. Nós te glorificamos. Nós estamos para fechar mais uma ceia, mais um jejum da manutenção dos projetos conquistas. E isso é motivo de orgulho, de gratidão, de... é bênção para nós. Nós temos todos os motivos para estarmos alegres, com a boca cheia de riso, porque nós temos o Senhor como nosso Deus. O Senhor tem nos dado direção. O Senhor tem nos ensinado como viver. Ninguém pode dizer, uma pessoa não pode dizer que ela não sabe o que fazer para vencer. O Senhor nos orienta, o Senhor nos dirige, o Senhor nos conduz. Falamos pela manhã do perigo de ceder às tentações. E temos sido ensinados, meu Pai, a não olhar para a direita, nem para a esquerda, nem para trás, mas prosseguir. Prossiga, como diz a tua palavra, siga sempre em frente. Prossiga para o alvo. Deixe o que se foi. Corra a carreira que foi proposta. Olhe só para o alto. Olhe para o Senhor e busque as coisas grandes, as coisas que são de cima. O Senhor não nos ensina vivermos envolvidos com ninharias, mas com coisas grandiosas. E que cada um saia daqui, meu Pai, decidido a se envolver com coisas grandes. Porque é isso que o Senhor nos ensina na sua palavra. Muito obrigada por esse dia. Muito obrigada pelas mensagens que nos deu desse dia. Obrigada por esse trabalho de jejum. Obrigada pela oportunidade de tocar no teu corpo. Obrigada pela vida, pela salvação. Obrigada porque o Senhor nos chamou. Obrigada porque nós te servimos. Obrigada porque é nosso Deus. Obrigada porque nos amou primeiro. Eu te amo, Jesus. Eu te amo. Com toda a força da minha vida, eu amo o Senhor. E cada dia que passa, eu vejo, eu entendo exatamente o que significa. Quanto mais eu te conheço, mais eu te amo. E é exatamente isso. Quanto mais uma pessoa te conhece, mais ela se apaixona pelo Senhor. Muito obrigada por tudo. Amém, amém e amém.